Terror chegou. Ó, Tena. Aqui, tá escrito o terror chegou, né? O terror chegou. Ó, já perdeu já. Oxi. Ganhei. Ixi, ganhei aqui. Sacanagem. Agora você saiu. Não entendi não. Desce. Ai, tá. Demônio. Se liga, tá vindo. Tá vindo. Tá bom, não quero ficar vindo. Tá bom. Pode tirar para conversar com a pintura mesmo. Vou colocar lá. Os copos que estão lá vão lavar. Os copos que estão lá vão lavar, então só dentro. Entendeu? O resto de uma piscina. Sabe? Cadê o... É porque eu não tá filmando. Cadê meu fone? Sabe o que fica aberto? Cara, esse aqui fone assim, tem uma marquinha aqui pequena. Um tá com a mão no olho pra tampar, outro tá com a mão na boca. É o cego, surdo e mudo no passinho de romance. É, porque se ele colocou meu fone dentro do modo da rotina. Que foi? Fone branco. Um fone branco ali, ó. Ah, sai, ó. Lá dentro do modo. Modo. Branco. Ah, branco? Não, logo ali. Da sala?
Já tá bastante acostumado? Você não tá vendo meu papel. Não, a gente vai remediando então. Por que que meu computador tá assim? Agora tira o carregador e fica a luz horrível. Acho que a configuração tá do nosso também. Como que deixa normal? Não sei. Por que tá assim? Deve ter O meu viciado. teste só conectou esse aqui, ó. Onde? É filho? É filho? Aperta esse aí e o F9. Deixa eu ver, peraí. Ó, pra você ver como foi o meu. Acho que um negócio de configuração só pra te dizer. Não, tem o 2 na minha linha. Só que agora eu sei na cena. Qual você tá? Server 3044. Mas não é essa não. Não, porque não tem como cortar. Porque eu tenho um canito no time. Pode falar, mano, não tá vendo ele. Disse que quer cortar, você posso?